Gil da Chapecoense saiu errado. O Gil do Corinthians retomou. Novamente Guerreiro, com ele ali a marcação do Denner. Edilson meteu essa bola na área, veio o desvio! Danilo! No toque de cabeça do Jadson na área, você vê de novo. O desvio, Danilo de mão trocada. Que defesaça do goleiro da Chapecoense. Mais uma vez. Passou o Ananias. Faz ali a proteção. Denner faz o giro, perde o lance. Vem Corinthians. Já partiu o Malcom. Por dentro o Guerreiro, fez a finta, já se mandou, achou espaço, pé direito, arriscou pro gol, tem defesa do Danilo, chega bem o time corintiano, chega bem o Guerreiro, 6 minutos do primeiro tempo, você vê de novo, Guerreiro achou espaço, tem ali um desvio, o toque do zagueiro, a defesa do Danilo. O Danilo que fez um ótimo Campeonato Brasileiro ano passado, sondado pelo Corinthians. Já começa trabalhando muito bem o goleiro da Chapecoense. Terão sinalizadores. Bola na velocidade do Gil, pega a bola na esquerda, faz o cruzamento com o pé direito, chega no Roger. Roger domina, passou o Ananias, Roger fez a fita, grande lance do Roger, de bico, bateu pro gol. Chega Cássio pra defesa. Chega bem o Roger. O Cássio olha para ver se tem alguma irregularidade ali na pequena área, você vê ali o chute de bico do Roger, de bico também vale. Chega bem ali o Cássio. Ralf também na área. Malcom. Jadson. Malcom, condição legal, pé canhoto na bola, cruzamento na área, Danilo dá o tapa. Sobra do Guerreiro. Guerreiro joga por dentro, quem aparece é o Fábio Santos, ajeitou para Jadson. Bola curta para ele, voltou para o Fábio Santos, pé esquerdo, tem desvio! Gol do Corinthians! Aos 28 minutos do primeiro tempo, o chute do Fábio Santos tocou no Mendonça. Você vê de novo, por todos os ângulos para você curtir, no cabeção do Mendonça, o desvio matando o goleiro Danilo, o abraço carinhoso do Fábio Santos no Mendonça, 28 minutos do primeiro tempo. E aí, o árbitro vai dar gol pro Mendonça, pro Fábio Santos, 1 pro Corinthians, 0 Chapecoense. É o Jadson que recebe, tentou domínio, consegue Jadson, achou espaço, chega para roubar a bola o Rafael. Elias saiu do árbitro, pôs à esquerda, vem Mendonça, Mendonça para o Jadson, ajeitou, girou o corpo para bater, errou, voltou para o Elias. Mendonça, vem a bola do Guerreiro, definição do peruano, a bola vai embora, Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Felipe, na temporada o Corinthians perdeu muitas peças, muitos jogadores expulsos, além dos contundidos, né? Exatamente, no total foram 8, 6 jogadores foram expulsos na Libertadores e 2 no Campeonato Paulista. Fábio Santos 2 vezes, Emerson, Mendonça, Guerreiro, Jadson, Gil e Cássio. Por isso que o torcedor pegou no pé do Fábio Santos também, entrevistado no intervalo pelo Felipe Diniz.